Estas son las declaraciones del vicepresidente de Odebrecht para América Latina, que señala con nombre y apellido, otro video, el tercer video, a Emilio Lozoya Austin, amigo de Peña Nieto, de recibir sobornos. Es el trabajo de los periodistas de investigación de Quinto Elemento Lab y que presentó en exclusiva el financiero Bloomberg TV ayer en México. O senhor pretende colaborar de forma efetiva e voluntária com investigações de processos criminais nos termos firmados com o Ministério Público Federal? Sim. O senhor, no tocante ao anexo... ao anexo 35... autorização é México 1.8.3, autorização de pagamento devido a Emílio Lozoya, presidente da Pemex. Pretende responder às questões formuladas? Sim. Então, utilizando a mesma sistemática, senhor Luiz, primeiramente eu vou passar para o senhor, para o senhor relate o que, é que o senhor se recorda desses fatos, dessa autorização de pagamento devido ao senhor Emílio Lozoya, e posteriormente iremos fazer perguntas complementares. Em abril de 2008, eu assumi o cargo de vice-presidente para a América Latina e Angola, e o México estava entre esses países sobre minha supervisão e coordenação. Indiquei anteriormente, referente ao meu depoimento, relativo ao anexo 1, son las declaraciones del ex vicepresidente de Odebrecht para América Latina, que admite haber autorizado pagos indebidos para Emilio Lozoya Austin, amigo de Peña Nieto y exdirector de Pemex. Cuando demandados por esos directores, era necesaria mi autorización para que fossem realizados pagamentos indebidos. Neste caso, envolvendo o senhor Emílio Lozoya no México. Por volta de março, abril do ano de 2012, o diretor superintendente Luiz Menezes Will, daquele país, México, me indicou ter ajustado com o senhor Emílio Lozoya pagamento no valor de 4 milhões de dólares. Este vicepresidente de Odebrecht para América Latina confirma lo dicho por el exdirector de Odebrecht en México de un pago en 2012 de 4 millones de dólares. 2012, saque cuentas, durante la campaña presidencial que llevó a Enrique Peña Nieto a la presidencia. Con un empresariado local. Muy importante esa cuestión de esa aproximación con los empresarios locales. O mercado de construção no México é bastante fechado para as empresas mexicanas e com isso víamos a necessidade de ter algum nível de aproximação com essas empresas no sentido de montar possíveis consórcios que viessem a participar das licitações naquele país. Víamos isso como uma necessidade na época e o senhor Emílio Lozoya, segundo relatado pelo senhor Luiz Menezes Will, apoiou a empresa nessa aproximação. Conforme indiquei essa necessidade da minha aprovação, por solicitação do senhor Luiz Menezes Will, autorizei... este hombre... que aprobó el pago de los 4 millones de dólares que le solicitó el exdirector de Odebrecht en México para Emilio Lozoya Austin en 2012. Por esa equipe denominada de operaciones estructuradas. Um segundo ajuste que envolveu também o senhor Luiz, o senhor Emílio Lozoya, foi quando, em meados de 2013, o senhor Luiz Will me informou também que havia ajustado com o senhor Emílio Lozoya, já então presidente da Pemex, empresa estatal de petróleo mexicana, o pagamento de 6 milhões de dólares, tendo como contrapartida alguma facilitação que ele viesse a dar
caso a companhia fosse beneficiada na conquista de um projeto. Aí estão as declarações de Luiz Antônio Mameri, ex-vicepresidente do Odebrecht para América Latina, que señala como autorizou lo que le pidió el exdirector de Odebrecht en México para Emilio Lozoya Austin. 4 millones de dólares en 2012 y después ya como director de Pemex, otros tantos millones de dólares.